Hafoin hetan sertifikadu rekonyesimentu si Federasaun Muay Thai Timor-Leste lutador Albert John Freitas Xavier nebe durante ne hela i Australia prontu ona atu kompete ia fulan Juliu tinang ne ia Timor-Leste. Albert John Freitas Xavier mo se desenvolve di sportu Muay Thai ia Timor-Leste inkluivo formasaun ba trenador sira. At a Muay Thai promotion with the Muay Thai Federation. Axolok Tevish, o notisia katak iha fulan Juliu o in Mai. Se ia jogo internacional Muay Thai ida ia Timor-Leste, ne be mak nia mak sei representa Timor-Leste. Nia contente hak solo ko de bele representa nia país rafi. And promote Muay Thai to the Timorese and the world. We look to promote the sport and develop. Nia espera hatu bele promove no desenvolve de sportu Muay Thai ia Timor-Leste, hode sai de sportu popular ida ia Timor-Leste. E se for formação, ba treinadores, nessa senhora António, na BMK treinador, e nem esperamos que se nesse lorimos treinadores balu se Thailand, mais a norin e tenha jovens. Trainers from Thailand to help the sport of Muay Thai grow in Timor. Asesor juridiku Federasaun Muay Thai Timor-Leste, João Gonçalves Ateten, dedaung ne Federasaun ia ona ni struktura no regista ona ia notariado. Tambah ne husu bajoven Timor-Wan Siranebe ia interese, hanes angosta halo problema, hatudu det ia di sportu Muay Thai. Oni ni estatutus kompletu hutuana, tentu estatutus mak ihane, oni ni struktura nebe mak aprovati ona, pusi Federação Muay Thai Timor-Leste nia para ita bele lauva oin. Ao sindicato de esporto, né, de esporto ida que dia que teve tebes, também tem jovens ita outro a técnica que gosta boa tira de artes marciais, em vez de ita artes marciais, né, hanes a tu baco malo, que boa tira outro declio, ita ia de esporto nia lara, rodia, ou a amizade e solidariedade entre maluco e outro, para ir também ter a estabilidade e a paz e a raio lá, mas cá, senhor Albert, a cara nós, lori, desporto não é mais a Timor-Leste, ou de promove, ou desenvolve, e não é pronto, raça é pronto, e o se federação está e não é pronto a tu apoio a Timor-Leste. Albert John Freitas Xavier compete ona evento in Muay Thai badala tolnulu resin lima, no sai campion dalla rua ia nivel estadunian. Jimmy Fernandez, Clementino Maia, GMN.